Cronut hoje, hein? Essa eu gravei com o Dexter. O oitavo anjo, ele tava preso no Carandiru ainda. A gente conseguiu um esquema com a MTV. E com a Anistia Internacional a gente entrou lá e gravou essa música. Chama Libertar, pra quem acredita que o Brasil vai ser melhor, com menos cadeias e mais escolas, pra quem tá liberdade comigo. Negralha!
o seguinte, vale tá legal aí? Mas ele pode melhorar, pode. Toca esse tudo naquela melhora, a gente atingiu o grau máximo, astral lá em cima. Sem mais delongas, vamos convidar o mestre! Você pensa em me passar a pé, não tem condição do perigo. Só com mais você eu
Yeah.
sou mãe, não sou pai, eu tenho dois nenéns. Nenéns agora dois já passaram de 4 e 1. É por isso que as 4 e 20 é diferente, meu parceiro. Hoje fiz um piso, tem serviço, já não consigo. Tem se complicar o código, isso impregnando os meus princípios. Sem corpo mole pra alimentar minha mole, vou largando o mole, mole que tão no caminho dos índios. Não, agora eu vou por mim e pelos meus. Me primeiro, pois sem eu não vai ter voz, cê me entendeu? Guio pelo reflexo de tudo que eu tô fazendo. E reflete, então reflete mesmo. Traga no oceano de nego perdido procurando Nemo. No mar de água deixa o peixe fora d'água. Não me acha, fim do jogo, rei pião, volto pra mesma caixa. Essa aqui é do sangue de frio. Mais um, me tira, a noite não atrapalha, me mantém com ele.
igreja mais recente. Lembro da minha avó, lágrimas riscam meu rosto, secam minha mente. Me preparo para o que vem pela frente. Daqui a pouco, é disco de Elvis, na sequência, valeu!
gente vai avisando aí, pô. Espero que vocês gostem aí, valeu. Correria total. A FreeJack, sem falar. Você pensa em me passar a pé, não tem, não tem um perigo.
Afrojacks aflitos. Podemos seguir o baile? Vocês aguentam mais? Então solta um pouco de reggae pra essa galera. Reggae, Afrojacks, não assistante.
É o seguinte, galera.